eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top neste domingão, início de semana. E venho trazer através deste vídeo um anúncio para muitos aí que esperavam e me solicitavam sempre, né? Pra gente estar fazendo um novo comando para os membros. Exatamente. Tá? Então, este novo comando, que é o comando cavernoso, exatamente, tá? É exclusivo para os membros do canal, tá? Se você não sabe o que é membro do canal, vou dar uma pequena explicação sobre isso. Galera, o YouTube, alguns anos pra cá, com a queda de monetização, de verbas que o YouTube destinava, né, aos criadores de conteúdo, né, por esta queda, o YouTube resolveu lavar a mão de uma outra forma, ajudar de uma outra forma, já que as receitas caíram muito de uns anos para cá. Então, né, o YouTube resolveu colocar um botão, exatamente, ou seja, um link para que os criadores de conteúdo possa estar, né, sendo remunerado, entre aspas, por uma quantia irrisória, exatamente, né, dos seus inscritos. No meu caso, né, eu estou aí chegando à marca dos 46 mil inscritos e na minha página do principal do nosso canal já tem o botãozinho lá de seja membro, exatamente, tá? Para quem quiser ser membro, basta clicar no botãozinho de seja membro. É uma quantia irrisória, tá, galera? Muito pequena, que a pessoa opta em pagar por mês. Tá aqui, ó, este botãozinho de seja membro, tá? Então você clica neste botãozinho aqui, se você quiser ser membro, ok? E aí você será direcionado para uma outra página, que é esta página aqui, tá? Clube Caverna, tá? Seja membro deste canal e aqui está o valor de R$ 7,99 por mês. Galera, não é esse dinheiro todo que vem pra gente, tá? É algo em torno aí de R$ 4,99, porque o resto, obviamente, fica com o YouTube, tá? Tem vários selos, eu já modifiquei, não são esses selos aqui, tá, galera? Eu já modifiquei para o novo comando, para quem quer ser membro. Tem algumas regalias, podemos dizer assim, tá? Como carros modeds, enfim. Galera, para que isso seja feito, tá? Eu vou deixar o link do meu, né? Desta conta onde está este comando. Exatamente, tá? Então, se você é membro e quer fazer parte, tá, deste comando, eu preciso que você me mande a solicitação para que eu possa aceitar, ok? Tá aí um vídeo simples, tá? Seja membro e nos ajude, ajude o canal a crescer cada vez mais, ok? E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.